Bom dia, pessoal. Bom dia. Namastê, Hazai Lav, Shalom. Ah, estou trabalhando um pouquinho aqui. Faz tempo que eu não fazia isso. Compondo algumas novas canções. Então eu estava aqui repassando o piano, né? Então, para esta nova, antiga, nova canção, né? Conforme diz a tradição, aquele que descobre como permutar as letras hebraicas e a música tem a ver com isso, né? Também é capaz de criar como o Criador. Então a gente está aqui, né? Compondo e gravando, né? Isso aqui é o contrabaixo da música. Depois vem o piano, depois vem percussões, né? Depois vem cordas, né? Strings, né? E assim por diante, né? Então aqui a gente está fazendo o piano, por exemplo, ó. Já gravei, né? É o piano da música. Aí aqui vem o contrabaixo. Aqui vem um efeito de arpejo, que a gente fala, né? Um arpejo constante, quer ver? Isso também faz parte de temurá. São permutações de letras dentro da música. E aqui, por exemplo, né, vem então percussão. E aí, como é que será que vai ficar isso, né? Acho que vai ficar mais ou menos assim, ó. Vai ficar. E nós podemos colocar aqui. Acho que nós podemos fazer alguma coisa nesse sentido que vai ficar mais ou menos assim, ó. Mais ou menos assim.
E a gente vai construindo, vai mixando, né? Aos poucos. E vamos criando então uma harmonia, né? Junto com também uma melodia, né? E como que isso vai ficar? Acho que vai ficar mais ou menos assim, quer ver? Deixa eu me ver aqui. Acho que vai ficar assim, ó. Isso aqui eu já tinha feito, né? Essa é a introdução. Agora vem o contrabaixo, ó. Assim a gente constrói música para meditação, né? Aí as pessoas podem depois se utilizar disso para meditar, né? Tem várias dessas músicas que eu compus, criei, gravei, né? Cada um dos instrumentos aqui é lá no nosso canal no YouTube, que você pode ver lá, né? Então assim vai, né? Tem tanta música que eu já fiz aqui, eu já fiz tanta, mas tanta, tanta, tanta música. Deixa eu ver aqui. Essa daqui, ó. Deixa eu carregar aqui. Vamos ver. Essa daqui eu fiz depois de intensas kavanaut, né? São introspecções, meditações com o um nome sagrado de 42 letras, né? Eu meditei por muito tempo, né? Transportando, né, o meu Ruah, né, o meu espírito. É por isso que a escritura diz, né, Adonai Ishmor Tzetecha U Voecha, né, em hebraico, né, Adonai Ishmor Tzetecha U Voecha. O que significa isso? O sagrado, bendito seja ele, protegerá, guardará a tua saída, não diz entrada. A tua saída e a tua vinda. Olha que interessante que o verso diz, né? O verso diz: Adonai Shmor Tzetecha Uvoecha, né? Adonai Shmor Tzetecha Uvoecha. O Eterno, o Altíssimo guardará a tua saída e a tua vinda. O que que significa isso? Isso tem a ver com projeção astral. O segredo da projeção astral é recitar esse mantra.
as palavras no salmo, né? Porque aí, quando você projeta o seu ruach, quando você projeta o seu espírito, o nome sagrado sobre o qual você meditou antes desta ação, né? O que que acontece? Ele protege a tua saída e a tua entrada. Então eu meditei bastante tempo no nome sagrado de 42 letras, né? Para fazer a projeção astral, né? E aí o que eu fui em outro pavimento, em outro universo, e lá eu ouvi, né, as canções que eu mesmo produziria no futuro, através desse segredo, tá? Então, através desse segredo, eu projetei o meu Ruach, projetei o meu espírito, fui até outro universo, um universo futuro, possivelmente, e lá eu ouvi as canções, né, que eu mesmo gravaria no futuro. E eu trouxe esta consciência, esta lembrança para o presente, né? E depois de voltar, então, Adonai Shmor Tseterra Uvoeha, Adonai Shmor Tseterra Uvoeha, né? O sagrado guardará a tua saída e a tua entrada. Depois de voltar, então, né, eu gravei o que eu tinha ouvido, né, no outro universo, né? E o resultado foi isso daqui, ó. As canções que eu compus, né, que eu ouvi através de projeção astral. Vamos usar esse, né? Vamos usar esse título, né? Projeção astral para outro universo, para ouvir as canções que eu mesmo produziria no futuro, né? Essa daqui foi uma delas, né? O final dela é esse daqui, ó. Quando eu terminei de gravar essa canção aqui, né, eu saí pulando e gritando na sala porque eu não acreditava no que eu tinha feito, né, com esse tipo, né, de projeção astral, né. Eu me senti, vocês lembram daquela cena do Conde de Monte Cristo, quando ele escapa do Castelo d'If, né, e vai pra praia, ele sai gritando na praia correndo? Então, eu me senti daquele jeito ali, igualzinho, né. Então essa daqui foi uma das canções, né? Através do segredo de Adonai Ishmor Tseterra Uvoeha. Adonai Ishmor Tseterra Uvoeha, né? O sagrado guardará a tua saída e a tua entrada. Veja que o verso não diz, né, a tua entrada e a tua saída, porque a maioria dos religiosos pensam que isso está se referindo apenas a sair de casa e entrar. Né? Não tem nada a ver com a questão. A questão é uma questão interior, né? Adonai Ishmor Tseterra Uvoeha. O Senhor guardará a tua saída e a tua entrada, né? Tem vários segredos aqui com relação à projeção astral. Tem o Salmo 121, que é especificamente para proteger, né, as andanças da alma em outros pavimentos, em outros universos. Então se medita, né, no Salmo 121, né, também para isso, né. Acho que tem outras que eu ouvi no futuro. Deixa eu ver se está aqui nesse
Deixa eu ver essa daqui. Ah, essa aqui foi outra. Através da meditação, né? Do segredo de Adonai Shmort Seterroeha, eu ouvi essa música no futuro. E quando eu voltei, eu gravei ela. Essa trilha aqui, né? Eu chamo de Sephiroth Invocation, né? Invocação das esferas celestes, né? E também foi produzida por esse segredo, né? De projeção astral, né? Ou seja, projeto, né? O meu Ruah, o meu espírito para outros pavimentos, outros universos, né? E ouço as canções, né? Que eu mesmo iria produzir no futuro. Tanto que essa canção aqui, essa melodia, ela tem assim uma essência futurística, né? A gente ouve ela e percebe que ela tem uma essência futurística. Pouquinho, né? Assim do trabalho, né? Que a gente faz. Isso aqui, esse piano é antigo, que ele funciona à base de disquete ainda, tá vendo? Eu gravo as canções e salvo o disquete, né? Porque ele é antigo esse piano aqui. Ele tem que ele foi produzido, nem fabrica mais, né? 1994, a empresa até fechou, nem existe mais a empresa que fabricava esse piano aqui. Esse piano eu conheci quando trabalhava, né? Que uma das minhas habilidades, né, eu trabalhei como demonstrador de pianos, né, em várias lojas, né, incluindo a Casa Tomasi em São Paulo, que não existe mais, fechou, né. Também trabalhei para Playtech, né, trabalhei para o dono da Playtech também numa outra loja aqui na região de Mogi das Cruzes, sempre trabalhando com demonstração de instrumentos musicais. E foi quando eu conheci esse piano aqui, me apaixonei por ele. Eu falei, um dia eu vou ter um. Né? Pois é. Então esse aqui é um deles, né? Deixa eu ver aqui o que que tem aqui, ó. Todas canções produzidas
com esse segredo, né? O segredo de Adonai Shmor, Tseter Ha'uvoecha, o sagrado guardará a tua entrada e a tua saída, né? Deixa eu ver o que tem aqui. Aqui, ó. Essa aqui também. É também dessa safra, digamos assim, né? De projeção astral. Deixa eu ver, que chama Sequoia. Desse segredo, né? Então, assim, tem muitos mistérios. Inclusive, eu fiz um pequeno vídeo, né, usando parte do filme Doutor Estranho, que fala sobre projeção astral, né, para explicar um pouco desse segredo. Está lá no nosso canal no YouTube, né, que você pode ir lá. E também tem um artigo no blog sobre projeção astral, usando como pano de fundo, né, os segredos codificados, no filme Doctor Strange. Né, Doutor Estranho, que você pode também aprender, porque lá eu cito alguns dos versos, né, que são usados, né, para permitir que a alma se projete para fora do corpo, né, e faça a sua jordaneança, né, a sua caminhada, né, por outros universos, né, universos esses que contêm estrelas, sóis, mundos, né. E também pode se permitir ter contato, né, com outras criaturas de Deus nesses outros universos. E não ouvir apenas segredos musicais, né, mas segredos também, vários, né, e maravilhosos, né, através desse segredo, né, de projeção astral. Porque muita gente, a maioria, fica presa nessa questão de projeção astral dentro desse universo aqui. Né? Por quê? Uma consciência limitada. Ok? Tende a estar limitada dentro do seu próprio universo. Então a consciência precisa ser ampliada, né, para que, né, isso possa ser aproveitado, né, ao máximo, né, e permita também sair daqui deste universo. Certo? Ah, então é isso aí. Será que tem mais alguma aqui? Só para encerrar, deixa eu ver se tem mais alguma interessante aqui para encerrar. Não, aqui não tem. Vamos ver outro disco. Se tem outro disco, deixa eu ver esse aqui. Ai, tanta coisa gravada aqui. Ah, tem alguma coisa aqui, ó. Nossa, pera aí. Ah, essa daqui, olha. Essa daqui também foi pelo segredo de projeção astral, né? Que eu ouvi nas andanças do meu espírito por aí. Aí eu compus esta canção aqui, ó.
turista também, porque é resultado de projeção astral. Certo, pessoal? Um dia nós vamos ter, né, a nossa escola de volta, e aí nós vamos poder compartilhar esses segredos com mais propriedade, né, ensinar realmente todos os segredos que envolvem, né, a sabedoria da Torá, do Zohar e assim por diante. Nós estamos trabalhando para isso, estamos meditando, estamos, né, juntando as pessoas que realmente estão dispostas a entrar nesse projeto, né? E aí vamos reabrir o nosso espaço místico, né, para poder conectar as pessoas com esses mistérios de forma mais apropriada, certo? Então é isso aí, né? Essas canções vocês encontram no nosso canal lá no YouTube, né? E estamos aí, beleza? Logo de manhã, né? Que coisa. Mas é, né? Tem que ser assim, né? Vida longa e próspera. Razá ilaá. Na carruagem, né, do anjo Metatron.